Som de cochicho, não é fofoca, é informação. Boa tarde, seja bem-vindo ao episódio piloto de Som de Cochicho. Eu sou a Emily. Eu sou a Duda. Eu sou a Mi. Eu sou o Gabriel. Eu sou a Bina. Eu sou... Para a primeira fofoca da nossa tarde, vamos começar dizendo sobre o caso da Clara Castanho, que começou quando o jornalista Matheus Baldi fez um post dizendo que a atriz deu à luz a uma criança e sumiu com ela. Clara Castanho pediu para que o post fosse apagado, o que realmente aconteceu. Porém, ele já havia se espalhado pela internet. Clara foi atacada por diversas pessoas, incluindo famosos como Dri Paz e Antônia Fontinelli, que chegaram a chamar a atriz de desumana, pois não ficou com a criança e não a assumiu como mãe. Após muitas críticas, a atriz postou em seu Instagram uma carta aberta contando todo o caso e o que realmente teria acontecido. Ainda no mês do parto, quase desacordada, Clara foi detida por uma enfermeira que a questionou o que aconteceria se certo colunista descobrisse toda a história. Assim que chegou ao seu quarto, Clara se deparou com diversas mensagens desse colunista confirmando a história e perguntando o que realmente teria acontecido. Clara pediu para que toda essa informação não fosse vazada, o que não aconteceu. Em sua carta aberta, Clara diz que foi violentada e estuprada, e sua atitude foi tomar a pílula do dia seguinte e fazer alguns exames. A atriz contou que em momento algum teria desconfiado de uma gravidez, pois não havia passado mal e estava menstruando normalmente. Em seus últimos meses de gestação, acabou passando muito mal e foi fazer alguns exames em um hospital. O médico desconfiou de uma gastrite, de uma hérnia, porém, durante seus exames, eles foram interrompidos. E Clara foi informada que estava grávida. O médico a obrigou a ouvir o coração do bebê e disse que ela teria que levar aquele bebê adiante, pois 50% do DNA seria dela. Isso gerou uma grande repercussão na internet. A maioria dos jornalistas apagaram seus posts de maldade e a população ficou ao lado da atriz. Baixe o iFood e faça seu primeiro pedido por 99 centavos. Ou use o nosso cupom SOM15 e ganhe 15% de desconto. Felipe Ret foi investigado por fazer festa com Open Maconha. O rapper Orochi foi detido em Niterói após policiais e militares encontrarem um carro de luxo com haxixe, crack e skunk. Blaze.com Blaze é um site de apostas para pessoas maiores de idade. Lá você pode jogar Crash, Rumble ou Nice e o dinheiro cai diretamente na sua conta. Mais rápido impossível. O humorista Léo Lins, durante seu show de stand-up, fez uma piada debochando de crianças com hidrocefalia, insinuando que na cidade o único lugar que havia água era na cabeça delas. E no dia 4 de julho, SBT confirma sua demissão. Após 6 meses no ar, Faustão vem dando um prejuízo colossal para a Band, pois o apresentador não consegue patrocinadores para suprir o alto custo de produção de seu programa. No dia 2 desse mês, Jojo Todinho foi convidada ao vivo pela própria Maria Braga para entrar para o elenco do Mais Você, com um quadro mensal. A ideia da apresentadora é que a cantora viaje para as cidades do Brasil para entrevistar as pessoas nas ruas. No domingo, dia 3, o público LGBTQ+, celebrou o amor em todas as suas formas em rede nacional, na TV aberta. Em comemoração da atriz Vitória Estrada, campeã da temporada de 2022 da Dança dos Famosos. Em comemoração à sua vitória, ela deu um beijo em sua namorada. Momento musical! Quem manda é a trita. Quero ver subir lá. Cookie na mochila, hidro. Pode ser Noronha ou Jeri, eu prefiro. Glock te dou, novo umbigo. Difícil mesmo é não sair ferido. Lorinha gostosa do cabelo longo, que anda de long e que ouve um quilo. Bola na baia, a gente solta a raia. Te mostro como se namora o vampiro. Baixa essa mão que eu não sou teu amigo. Vacilação não cola mais comigo. Por onde eu ando eu sempre tô tranquilo. Elas me recebendo com sorriso. Meu som grudou na pista é um adesivo. E taca fogo na baga é digestivo. Tô pouco me fudendo mesmo. Todo mundo fudendo com ninguém paga minha luz. Por isso que ela é minha. Som ser de luz e ela brilha sozinha. Mais de 1000 hits no estúdio, hit nós cozinha. Quem manda é a trita. Quero ver subir lá. Quero ver
Sigo firme e forte, vira um foco no holofote, fazendo esse cifrão. Hoje meu som bate forte na casa de show, esquentando o coração. Pode ser que o meu jeito vampiro te deixou com um pouco de tesão. Posso beijar seu pescoço, mas essa nunca foi a minha intenção. Por isso tem coisas que só o tempo vai dizer. Tem a peça na gaveta esperando você. Morena jambo do cabelo longo, vem morar num castelo e casa comigo. Tava lá fora derramando sangue, hoje minha morcega não corre perigo. De tudo pode acontecer, mas eu quero pagar pra ver. Por trás de um conto de fada sempre tem uma história que acaba infeliz. Por ver esse doce veneno que desceu queimando deixou uma cicatriz. Memórias de um passado faz minha lágrima cair sobre esse chão de giz. Giz, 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 giz. Delece igual vinho tinto. Agora sim eu tô lindo. Que lindo, lindo, muito rico. Mas resumindo, a energia nunca cai. A gente viaja demais. Já tem muito tempo que a treta comanda. Ainda querem me dizer como é que faz. Não dá pra dizer nada. Ainda querem me dizer como é que faz. Eu não ficar calado. Ainda querem me dizer como é que faz. Sempre que eu tô na onda, a noite vira dia. A luz da lua cheia, ela fica tão linda. Foi mais forte que eu, deu pra me esquivar. A lua cheia, a sede é só vir me chupar. Passei o dia pensando nessa vampira. O que tem no fundo daquele olho azul hipnotiza, faz que nem medusa. Que minha alma é meu back e minha blusa. Mas eu uso óculos no chão, então nem vai dar. Não posso te dar cor do morcego, não dá pra me pegar. Minha luz, por isso que ela é minha. Som ser de luz e ela brilha sozinha. Mais de 1000 hits no estúdio, hit nós cozinha. Quem manda é a trita. Quero ver subir, subir lá. Quero ver subir onde eu subi. Você mente tão mal, finge tão mal. Tá na sua cara, você não me esqueceu. Mente tão mal, finge tão mal. Tá na sua cara, você não me esqueceu. Outros copos, outros cheiros pra esquecer o meu. Outros copos, outros cheiros pra esquecer o meu. Cê vai ligar fingindo que não aconteceu nada, perguntando que horas pode passar na minha casa. Sentimento se foi, mas o tesão não acaba. Essa é a quinta última vez, não solta a palavra. Me priorizar parece escolher te perder. Não me deixe só, me deixe perto de você. Relações ruins são bem mais fáceis de esquecer. Sei que vai doer, já que foi tão bom. Eu tô pensando em você, fumando um cigarro, uma banheira vazia, um hotel caro. Sinceramente eu tô cansado. Se foi você que errou, por que que eu me sinto culpado? Eu tô pensando em você, fumando um cigarro, uma banheira vazia, um hotel caro. Sinceramente eu tô cansado. Se foi você que errou, por que que eu me sinto culpado? Hoje ri da cor do fim de tarde. Quem te ensinou caminhou até mim. Mentirar também é ocultar a verdade, porque você não cuidou de mim, meu bem. Te amar tanto não faz bem, mas não faz diferença, não quero tua presença. Não me troque por ninguém, te farei crença. Disputar ego pra quê? Que você vença. Baby, aprendi com você, não sei se lembra. Me perdeu em câmera lenta porque você mente tão mal, finge tão mal. Tá
na sua cara, você não me esqueceu. Mente tão mal, finge tão mal. Tá na sua cara, você não me esqueceu. Outros copos, outros cheiros pra esquecer o meu. Outros copos, outros cheiros pra esquecer o meu. Cê vai ligar fingindo que não aconteceu nada, perguntando que horas pode passar na minha casa. Sentimento se foi, mas o tesão não acaba. Essa é a quinta última vez, nos falta a palavra. Me priorizar parece escolha te perder. Não me deixe só, me deixe perto de você. Relações ruins são bem mais fáceis de esquecer. Sei que vai doer, já que foi tão bom. Eu tô pensando em você, fumando um cigarro, uma banheira vazia, um hotel caro. Sinceramente eu tô cansado. Se foi você que errou, por que que eu me sinto culpado? Eu tô pensando em você, fumando um cigarro, numa banheira vazia, um hotel caro. Sinceramente eu tô cansado. Se foi você que errou, por que que eu me sinto culpado? Tentei fazer valer a pena, passei por cima dos problemas. Achei que eu era o bastante, mas não fui pra você. Tentei ser um cara perfeito, eu fiz as coisas do seu jeito. Queria ser mais importante, mas não fui pra você. Até que durou, me diz o porquê. Perdeu tanto tempo aqui. Te faço um favor, melhor eu sumir. Fui mais um nas suas mãos, não sei se por carência ou falta de opção. Só sei que eu senti amor, que pena só eu senti amor. O que faço com os planos dos próximos anos, juro que não sei. Só sei que eu senti amor, que pena só eu senti amor. Só eu senti amor. Tentei ser um cara perfeito, eu fiz as coisas do seu jeito. Queria ser mais importante, mas não fui pra você. Até que durou, me diz o porquê. Te faço um favor, melhor eu sumir. Fui mais um nas suas mãos, não sei se por carência ou falta de opção. Só sei que eu senti amor, que pena só eu senti amor. O que faço com os planos dos próximos anos, juro que não sei. Só sei que eu senti amor, que pena só eu senti amor. Fui mais um nas suas mãos, não sei se por carência ou falta de opção. Só sei que eu senti amor, que pena só eu senti amor. O que faço com os planos dos próximos anos, juro que não sei. Só sei que eu senti amor, que pena só eu senti amor. Só eu senti amor. Segura, calma a emoção, cuidado pra não precipitar. E já que essa é
é sua decisão. Não posso te obrigar a ficar. Sempre quer jogar na minha cara. Toda briga vem com as mesmas ideias erradas. Mas não consigo viver longe dessa surtada. Quando a raiva passa sempre brota lá em casa. Simplesmente ela, completamente viciado na raba dela. Não quero mais nada, só sentada da donzela. Que passa desfilando na favela. É foda, eu me apeguei nessa perversa. Que passa desfilando na favela. Na sentada dela. Aê, DJ Marcos Vinícius, eu me apeguei nessa perversa. Quer virar lá, tá com raiva. Segura, calma, emoção. Cuidado pra não precipitar. E já que essa é sua decisão, não posso te obrigar a ficar. Sempre quer jogar na minha cara. Toda briga vem com as mesmas ideias erradas. Mas não consigo viver longe dessa surtada. Quando a raiva passa sempre brota lá em casa. Simplesmente ela, completamente viciado na raba dela. Não quero mais nada, só sentada da donzela. Que passa desfilando na favela. É foda, eu me apeguei nessa perversa. Que passa desfilando na favela. Na sentada dela. Eu me apeguei nessa perversa. Cê sabe onde tá entrando, se envolvendo comigo. Cê sabe que vai tá o tempo todo correndo perigo. Gosta ali pegando fogo e te amando. Se ela ligar, largo tudo e vou voando. Tô de corpo solteiro, sentimento amarrado. Vivendo o futuro, esperando volta pra mim do passado. Gosta ali pegando fogo e te amando. Se ela ligar, largo tudo e vou voando. Não quero te ver chorar, por isso não espero que eu não possa dar. Vem, cê tá preparada pra enxugar meu choro? Quando eu souber que ela dormiu com outro, me ajuda, faz-me feito, tira aquele trem tão gostoso do meu. Vem, cê tá preparada pra enxugar meu choro? Quando eu souber que ela dormiu com outro, me ajuda, faz-me feito, tira aquele trem tão gostoso do meu peito. Me segura na cama porque no coração não tem jeito. E com vocês, a rainha da sofrência, Marília Mendonça. Tairone, você tá preparado ou não? Demais, meu amor. Eu não sei se eu tô não, hein? Chama! Cê sabe onde tá entrando, se envolvendo comigo. Cê sabe que vai tá o tempo todo correndo perigo. Posso estar ali pegando fogo e te amando. Se ele ligar, largo tudo e vou voando. Tô de corpo solteiro, sentimento amarrado. Vivendo o futuro, esperando volta pra mim do passado. Posso estar ali pegando fogo e te amando. Se ele ligar, largo tudo e vou voando. Não quero te ver chorar, que é isso, hein? por isso não espero que eu não posso dar. Que é isso, Marília? Cê tá preparado pra enxugar meu choro? Quando eu souber que ele dormiu com outra, me ajuda, faz bem feito, tira aquele tensão gostoso do meu peito. Cê tá preparado pra enxugar meu choro? Quando
Quando eu souber que ele dormiu com outra, me ajuda, faz bem feito, tira aquele trenzão gostoso do meu peito. Me segura na cama porque no coração não tem jeito. Me segura na cama porque no coração não tem jeito. Marina Mendonça! Airone, tem jeito não! Obrigado, lindona, obrigado, Deus abençoe. Muito obrigada! Que alegria ter você aqui nesse projeto lindo. Feliz viu, demais. LT. Aumenta o volume aí, cuzão. Tá me deixando sem graça. Quando eu te vejo eu me sinto sem graça. Minha rotina tem essas paradas. Se tá tímida não dá uma risada. Essa garota mistério. Desculpa gata, garota mistério. Ela não consegue me levar a sério, mas se perde na minha vida de sexo. Desculpa baby, se um dia te magoei. É que o seu jeito ele não sai da minha mente. Mas quantas vezes por você eu já chorei. Que nas copos sente algo muito diferente. Hoje eu não choro mais. Mais. Quero você vem pro pai. Hoje eu não choro mais. Quero você vem pro pai. Hoje eu não choro mais. Quero você vem pro pai. Hoje eu não choro mais. Quero você vem pra mim. Me conta seu segredo aqui no meu ouvido. Os vizinhos do apartamento não acordar. Depois te mostro prova o dom do menino. Meus vizinhos vai ter que escutar. Eu tava precisando de uma terapia. Tenho noção de qual vai ser o meu remédio. Se importa mais, bitch tem que vem da gringa. É tanta mulher que dá pra lotar um prédio. Cada cartão no líder que eu te mandei no passado. As flores esquecidas ainda dentro do meu carro. Às vezes que fugia longe eu tô namorando. Ai. Agora eu tô dando aula no milionário. A vida de artista tá me deixando cansado. E pra relacionamento é meio complicado. Ai. Desculpa baby, se um dia eu te magoei. É que o seu jeito ele não sai da minha mente. Mas quantas vezes por você eu já chorei. Que nas copos sente algo muito diferente. Hoje eu não choro mais. Quero você vem pro pai. Hoje eu não choro mais. Quero você vem pra mim, baby. Hoje eu não choro mais. Quero você vem pro pai. Hoje eu não choro mais. Quero você vem pra mim. DJ Boy. No boca, a ideia é outra. É que esses caras imitam os gringos, eu sou brasileiro. Funkeiro nato, coração é alma de maloqueiro. Se tiver palco, nós toma de assalto e faz girar os pacos. DJ Boy que tá no beat, segura o rasteiro. Parceiro, bola uma trave que hoje tem o Coringão na TV. Lembra a positividade que hoje em dia é difícil de ver. Agora não é vaidade, então vai na moral pra não se entorpecer. Tu que não tem necessidade aí. O fim é triste. Felicidade e humildade, hoje eu tô bem mais chuco. Planejando o futuro, só focado no lucro. Via XD e AIZ, hoje é marcha no mundo. Mas inconsciente até bem louco, eu me esquivei do Vucu Vucu. É muito moro, mano, e malandragem é poucas. Vem com a minha cara, depois as ideias. Outro gênio da lâmpada, hoje é nós, sua louca. Faz sua demanda, o time faz chover garopa. Muito moro, mano, e malandragem mesmo é poucas. Vem com a minha cara, depois as ideias. Outro gênio da lâmpada, hoje é nós, sua louca. Faz
sua demanda, o time faz chover garopa. DJ Boy, passa visão. É que esses caras imitam os gringos, eu sou brasileiro. Funkeiro nato, coração é uma de maloqueiro. Se tiver palco, nós toma de assalto e faz girar os pacos. DJ Boy que tá no beat, segura o rasteiro. Yeah, parceiro, bola uma trave que hoje tem o Coringão na TV. Lembra a positividade que hoje em dia é difícil de ver. Agora não é vaidade, então vai na moral pra não se entorpecer. Tu que não tem necessidade aí, o fim é triste. Felicidade e humildade, hoje eu tô bem mais chuco. Planejando o futuro, só focado no lucro. Via XR, raiz de hoje é marcha no mundo. Mas consciente até bem louco, eu me esquivei do Vucu Vucu. É muito moro, mano, e malandragem é poucas. Vem com a minha cara, depois as ideias. Outro gênio da lâmpada, hoje é nós, sua louca. Faz sua demanda, o time faz chover garopa. É muito moro, mano, e malandragem mesmo é poucas. Vem com a minha cara, depois as ideias. Outro gênio da lâmpada, hoje é nós, sua louca. Faz sua demanda, o time faz chover garopa. Felicidade e humildade, hoje eu tô bem mais chuco. DJ Boy, gênio da lâmpada, hoje é nós, sua louca. Faz sua demanda, o menor faz chover garopa. Gostou da nossa programação? Nos siga em todas as nossas redes sociais, @somdiscoxixo. Uma vez na semana no Instagram, pediremos ajuda para vocês para nos enviarmos suas músicas do momento. Deixaremos também no Spotify disponível uma playlist com as músicas da programação do dia. Você ouviu Som de Cochicho.